Fala galera, beleza? TK falando pra mais um vídeo do canal Explego. E galera, dessa vez eu vou mostrar uma zona secreta pra vocês. Bem nessa localização aqui, ó. É na serralheria, beleza? É um bug bem maneiro, né? Bug da serralheria, beleza? Primeiramente você vai ter que subir essa escada aqui. Subindo aqui, sobe aqui, ó. Escala aqui. Entra nesse. Sobe nesse. Essa pontezinha aqui de cimento, né? Sobe e vai até o final, beleza? Eu fui andando aqui devagar porque minha placa de captura dá um pouquinho de delay pra mim, né? Então, aí não ia ser legal se eu caísse. Aí, por isso que eu fui andando devagar. Mas você pode ir tranquilamente andando correndo, beleza? Não tem nenhum problema quanto a isso, não. Lembrando, galera, também eu vou trazer duas zonas secretas nesse vídeo, né? Uma bug da serralheria, mas eu vou trazer também um bônus, né? Que eu achei também bem bacana. Que fica também lá perto do apartamento, de 500 mil, beleza? Quando acabar esse aqui, eu boto lá, beleza? Chegando aqui, você tá vendo essa casinha aqui, ó. Calma aí. Essa casinha aqui, você vai andando até ela. Chegando aqui, você vai andando aqui devagar, sem correr. Se você correr, não vai entrar, ó, viu? Entrei de primeira, beleza? Aí aqui você pode tocar o terror na polícia, que eles não vão conseguir te matar, beleza? Só falo pra vocês tomar cuidado com isso aqui, porque vocês caem ali embaixo, beleza? Aqui, se você andar muito pra lá, pra frente, vocês caem bem embaixo, beleza? Aqui eu vou cair pra mostrar pra vocês que caem. Pronto, agora vamos mostrar outra localização pra vocês. Ó, esse fica exatamente aqui. É tão próximo assim do apartamento de 500 mil, mas é próximo assim. Esse bug aqui é mais um limbo, né? Mas eu acho bem bacana que esse limbo é um pouquinho diferente dos outros. Vocês vão ver por quê. Olha só, entrou aqui, ó. Agora eu vou se jogar. E olha aqui, que louco, calma aí. Esse limbo aqui é um pouquinho diferente. Normalmente o limbo é assim, você cai e depois volta pro chão, né? Agora, olha isso. Tá tudo escuro, tá meio bugado e pronto. É muito estranho. Muito louco mesmo. Agora eu vou puxar o paraquedas pra vocês verem como é que fica. Que é ficar mais louco ainda. Parece que parece água. Um negócio assim. Olha isso. Paraquedas caiu, caiu dentro d'água. E loucura total. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje, galera. O último vídeo da semana, né? Agora só tem vídeo segunda-feira. E é isso aí, galera. Se gostarem, inscrevam-se no canal, dê um joinha, compartilhem o vídeo. É isso aí. Vou ficando por aqui. Falou. Fica com Deus. Fui.